Léo, Léo, quieto. Deu certo? Aí. Rapaziada, hoje, mano, a gente está aqui parado, né? Vamos no barco, para com essa bagaça do meu... O boque tá parecendo um índio. Fala com o chefe, assim você vai levar um pau. Desculpa, desculpa. Gente, é o seguinte, todo mundo aqui já acordou, Richard já acordou, velho, até o Bruno acordou. É eu. E, velho, ontem a gente ficou até de madrugada aqui bebendo na lagoa e brincando e pulando e dando risada e bagulho louco e... E bebida, e coisa doida, e piscataiada, e gente, é o seguinte, a rapaziada dormiu tarde, tá ligado? Lá, o chefe do cala sua boca, eles dormiram num hotelzinho igual esse aqui, né, que é, como chama esse aqui? Cala a boca, ô boquinha! Um flutuante, o hotel é pra lá. Sei que ninguém acredita nisso, mas é pra lá, tem um hotel. Ih, a gente vai acordar os meninos. Vocês vão agora acordar os meninos, porque senão não vai ter atividade. Ó, o Boto tá esperando desde as 7 horas da manhã. Já então, é meio-dia. Meio-dia, rapaziada. Estamos... Fila da puta! Chutar você. É, vamos lá, vamos acordar esse moleque. Ó, os caras me deram até um extintor pra acordar o Renato. Que o Renato, ó, vixe Maria, se ele deixar o menino dormir, ele vai dormir até 3h30 da tarde. E hoje é dia de ver os Botos. Botos cor-de-rosa. O Boto já tá dormindo já. Com certeza. Caramba, eu vou levar você lá. Olha, ô, não. Oi. Perigoso, hein? Eu e vocês. Deixa eu colocar aqui bem. Sacanou esse extintor aqui. Eu acho que não vai dar certo, não. Isso aqui dá pra carregar uma família inteira. Então tá tudo certo. Tudo certo. Vem aqui que eu tenho experiência com bote inflável. Ah, então tá bom, então. Deixa deitado aí. Aí certinho, ó. Senta aqui, ó. Vamos entrar, quero ir também. Você vai também? Não, vai, vai. Quem vai comigo? Quem vai? Quem vai? Quem vai? Vai todo mundo? Se for, depois não tem como trazer alguém. Ah, não, é só acordar mesmo, depois... É, só acordar, depois pra eles que vem de outro jeito. É. Tem o Flávio lá, tem outro barqueiro. Não, peraí, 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 meu Deus. Peraí. Ui, rebaixou. Peraí, calma aí, Bruno, não vai... Bruno, você não pode, Bruno. Também dois brutamontes. Ô, Bruno, você não vai caber não, Bruno. Vai. Não, Bruno, não, você vai me sentar lá, não, vai não, querer peraí, dar peso. Não, peraí, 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 não. Sério, não, o Bruno vai caber. O chefe aqui, hein. Você faz, sai daí. Bruno. Ai, minha câmera abre. É, Bruno, não, vai, não, fica Bruno. Aí, vai! Meu Deus, obrigado. Então vai lá, Dani, tchau. Aqui, ó. Vem, não, não, Bruno, senta ali no meio, então. Acho que vai, consegue. Vai, vai, caralho. Então vai. Você já derrubou equipamento na água alguma vez? Não. Mas é a primeira vez hoje, aqui, então. Ó, Bruno. Ele seca, aqui, ó. Mas... Vem, mas é Bruno. Primeiro estraga. Leva um tempo. Onde você vai sentar, Dani? Não, não vou. Não vai caber. Ô, Renan, não pode virar esse bote, velho? Não dá, não. Onde você tá? Vem aqui, Bruno, aqui, ó. Vai. Então você não vai mais. Mais um só. Vai. É melhor que esse, não vira esse aqui. É. Vai, eu tô com meu celular aqui, gente. Eu acho que vai dar certo, hein?
Tá vendo porque tem uma panelinha ali? Tá vendo uma panelinha ali? Se começar a encher, vai começar a encher. Vai começar a encher da água. Você tem que tirar a água com a panelinha. É isso, vai, que você... Mano, a gente tem uma missão, então. Qual que é a missão, Richard? A missão é chegar vivo. Então tá bom. Essa missão é muito importante. E a outra missão é acordar a rapaziada que tá dormindo lá do outro lado. E vai dar tudo certo, gente. A missão é não deixar a água entrar aqui. Então tá bom. Tchau, gente. Vou fazer a grande missão. Tô me sentindo em... Como que é o nome daqui? Pode deixar. Pô, vocês não mexem muito aí, não. Fica quietinho pro cara conseguir fazer a missão dele aí. Mano, fechou. Tem hotel, mano? Tem. Sabia que você queria alguma coisa. Pô, parece que eu tô tendo um déjà vu. Acho que eu já morei aqui no outro passado, hein? Ô, gente. Acho que eu morei aqui no outro passado, vamos. No outro passado? Uhum. Olha, eu vou falar onde que você morou, porque eu tô com medo, hein? Aqui, ó. Onde que eu tô aqui é melhor. Ui! Ui. Não, você daqui. Ih, meu Deus do céu. Desculpa, viu? Desculpa. Vamos assim. Vamos respeitar o barqueiro aqui. Gente. Vai, Léo, vamos vlogar. Eu não sei o que eu vou falar. Deixa eu ver onde que eu tô. Eu tô com medo. Tá no Tucã. Gente, agora a gente tá entrando dentro da sala. Era vocês terem vindo aqui e dormir aqui. Sério, mano? Pô, sobrou um quarto aqui, mano. Eu dormi num quarto de boa, sozinho, bem tranquilo, camona. Foi uma longa história, aí, mano. Você vai bater ali, Léo. Ai, motorista. Vira aí, ô, Nã. Vai, rapaziada, nós estamos vamos fazer aquele gritinho de guerra. Ô, motorista, pode correr. Não, pode correr, né? Ô, Bruno, o barco tá entrando água aí, ó. Sua missão é não deixar entrar água. Verdade. É só você não deixar, Bruno, naufragar. A minha missão é essa, cara. Que tu... Ô, Nã. Oi? Desvia das árvores aí. Não, meu filho. Aí, eu tenho experiência em barco inflável, rapaz. Tô falando que eu tô tendo um déjà vu, acho que eu morei aqui na outra época. Acho que já foi um índio. Renan, tá certinho. Você tá canoando. Não, certinho. Sem carro, tô tranquilo. Ó. Duas pra lá, duas pra cá. E assim vai. Isso. As costas, Léo! Meu Deus. Tá pega, mano. Tinha um hotel mesmo, mano. Lógico que tem. Olha lá, tem alguém acordado lá, tem alguém acordado lá. Eu já vi alguém ali. Estou avistando. Também tô avistando a galera, mano. Rapaziada, vamos fazer o seguinte. Chegando, apertando o extintor na cara de todo mundo. E eu vou falar mais uma coisa, viu? Que tem Wi-Fi aí. Wi-Fi? Eu só não usei ainda, mas tem. Eles não vão sair daqui nunca. Nossa, verdade. Mas acho que na cabana não tem, Na cabana não tem Wi-Fi. Rapaziada, estamos chegando já. Caramba. Ô, tem um jet ski acelerando pra nós aqui, Ana. Fica tranquilo que nós no remo, nós temos prioridade. Tem? Não sei. Jet ski é preferência, dos peixes ou da canoa? Jet ski. Mas aí, na hora que chegar no corrimão ali, aí você gruda no corrimão, tá? Tá bom. E Bruno, não deixa o canal virar. Nossa, era um lounge aqui, ó. Amazon Lounge. Oh, ah, não. Eu sou muito bom. Rapaziada, estamos chegando. Oi, é verdade, mano. O cara do barquinho ali, ó. Desacelerou pra nós que tem a preferência. Ah, eu tô falando, preferência. Ó, estamos chegando aqui, vim fazer um frete pra rapaziada aqui, ó. Nossa! fala aí se eu não... Não, você dominou. Vai bater. Freia. Tô freando, que ô. Foi um pouso. Já pousamos? Fica no meio, viu? Não pende pra um lado nem pro outro. Tá bom. E eu sou mais levinho daqui. Eu tô indo embora. Rema aí. Puxa. Não, tamo não. É. Nossa, eu tô. Parece que tá. Aí. Bom? Aí, tá vendo? Os barqueiros se comunicam, né? Nossa, não, eu preciso do extintor. Segura o extintor. Vai cair, viu? Estourei o lacre. Vai, Léo, só pega o extintor. Bora, rapaziada, peguei o extintor aqui. Tá, preciso me levantar agora. Nossa! Você vai lá? Tá, vamos esperar o Renan estacionar aqui então. Estamos um pouquinho de dificuldade pra estacionar, galera. Vai, Renan. Mas tá dando certo. Vai. Deixa eu amarrar meu cavalo aqui, ó. Na mão. Aí, ó. Vem, barqueiro. Esse barco lá tem que ir o ano inteiro. Não precisa voltar. Deu certo, rapaziada. O Renan vai amarrar ali. Agora vamos acordar os meninos com mega extintor, meu irmão. O bagulho é doido mesmo, meu irmão. Bom, rapaziada, seguinte. Sabe onde que os meninos estão dormindo? Renato, nossa turma? Sei. Tá. Só tem eles dormindo ou tem mais gente? Só tem eles. Vem. Então tá bom, pelo menos não vou acordar outros. Nós vamos acordar eles espirrando extintor na cara deles. Bora. Porque esse aqui é o boto. Agora aí. Vamos lá. Isso. Eu estacionei meu carro ali, viu? Demorou. Mas vou puxar isso aqui e apertar? É, só apertar agora. Esse é de gás, esse é o 2, né? Deixa eu ver. Não sei nem se tá funcionando. Sim. Olá. Ah, não tá com onda. Bom.
É lá na frente? Vai. Fala baixo, fala baixo, Léo. Mano, que bicho nervoso. Isso é lá do outro lado. Eu vim aqui. É aqui? Nossa, é longe? Hoje é longe. Legal aqui, né? É legal pra cá. É noite, noite pra você ver. Noite, né? Piso. A noite não foi nada aqui ontem. Foi isso. Caramba. Pausa pra respirar. Agora vamos passar. Vai, meu pente. É aqui? Não, vai. Nossa, velho. Caralho, né? faz 6 horas que nós tá não, indo. Eu... Aqui, ó. Aí. Chegamos? Aí é bom ir lá no final, tem não, hein? Aqui. Tem aqui e tem quem lá que... no último lá. Tá, vamos ver quem tá aqui. Olha aí, tá ligado. É o Renato. Tá ouvindo o Renato. Renato. Pelo ronco, tá Renato. Pelo ronco, Renato. Dá pra saber quem que é. Mano, ouve. Ó. É mesmo. Abre. Ah, trancado. Não. O cara não tem a chave? Será que o cara não tem a chave? Não. O que? Ah, mas aí vai estar estragado aí o Renato vai acordar e alguém tá ali, velho. Bom dia. Bom dia. Pergunta se aquele outro cara não tem a chave desse quarto. Ai, não aguento mais isso aqui. Deixa aqui. Vamos perguntar. Ah, o cara sabe. Tem um plano, rapaziada. Pera. Bom dia, Gui. Nossa, tô suando, viado. Tô suando. Olha os caras acordar agora, viado. Eu ia acordar os 6. Deu meu plano errado, viado. Peguei um bote, atravessei um bote. Peguei o extintor, viado. E acordar os 6. Vocês acordam primeiro e eu tô suando. Mas o Renato aqui tá quieto. É, o Renato tá aqui. Você não tem a chave. Chave reserva deve ter. Chave reserva. Tem alguém no quarto de vocês dormindo? Não. É. Sobrou quarto, tô falando, mano, aqui. Era pra todo mundo dormir aqui. Você dormiu lá? Dormiram lá. Mas tem uns quartos lá também. Não, nós dormimos. Quarto condicionado, bom também. Mas tem que ir porque o Richard vai levar a gente no boto. E eu vim acordar vocês pra vocês acordar tarde. E o café da manhã? Café da manhã é 3 horas da tarde? É 11 horas, rapaz. E você acha que isso é hora de acordar no meio do mato? É. Que recruta que é você? Eu tô de férias. Pelo amor de Deus. De férias, você tá aqui atrás. Ah, eu vou acordar o Renato. Gente, ó, vamos fazer o seguinte. O vídeo do extintor vai ficar pra próxima. Vamos abrir aqui. Deu muito. Léo, aqui. Deu certo? Aí. Porra, viado! Bom dia! Dá pra ver lá dentro, mano. Oi! Olha lá, dá um zoom lá. Ele tá tudo bem? Ele tá na outra câmera da esquerda aqui, ó. De lá. Vamos acordar! Acordar, fi! Nós temos que ver os botos! Os botos vai você, né? Diferente. Tá geladinho aí? Ah, tem cara aí? Ela. Ué? E na esquerda aqui? O outro falou da família. Nossa, tem dois. Quem que é que tá aqui? É o Renato da direita, E da esquerda? O Luca. Ah, o Luca! O Luca, velho. Esqueci de vir do mundo. Porra, meu, velho. Velho do Narga. Tá mais frio. Obrigado, gente. Salve, bota dormir então. É, boa noite então. Vamos que o ônibus tá esperando. Nossa, o Renan conseguiu abrir a janela, viu, Renan? Você tava quase aberto, eu só empurrei. Ô, vamos ver os botos? Que hora que vai ser? É agora, meu filho. É, que hora já que era pra ser, né? Outro café da manhã aí? É claro. Só almoço agora. Só almoço já. Vamos, filho. Que hora só? Já é meio-dia já. Vamos. Quê? Não tô ouvindo! Fala mais baixo, não tem nenhum surdo aqui não! Ó, o Rich tá esperando mesmo, bota dormir não! É, não, mentira, mano, caralho! Não, mas tá mentindo! É, dos. 11h56. Nossa, gelado que. É, não, mano, graças a Deus! Ô, Muga, pelado? Pelado por quê? Olha que tamanhozinho! Pelo lado aonde, porra? Oh, acordou de pipi duro. É pipi duro, ele é assim mesmo, cara. É, bom, acordar mesmo? Delícia. Ô, vamos nessa então? Vocês não podem voltar a dormir não, senão eu vou voltar aqui, eu vou estar bora, bora. A ideia. Não, vamos, vamos que eu tô com a chave do carro aqui, vamos. É, bota.
Bora. Rapaziada, se vocês quiserem parte 2 desse vídeo aqui do Extintor, deixa muito like, rapaziada. Vai deixar o like nessa parte 2. Mano, sobrou extintor pra cacete. Deixa, então, deixa sobrando. É, melhor deixar sobrando que, rapaziada. Nossa, joga em você um pouco, que você tá suando pra caralho, velho. Muito, né? Vixe Maria. Tô derretendo. Então vamos, então. Rapaziada, todo mundo acordou. Agora vamos voltar lá pra onde a gente tava, que é lá no barco onde que a gente tá ficando. Mano, o Renato acordou, nunca acordou. E eu vou querer fazer, mano, uma parte 2 desse vídeo, tá ligado? Como eu queria acordar muito mais gente, e o Gui, o Thiago, já tava acordado. Ei, vamos acordar o Gui e o Thiago amanhã. É, mano, eu quero acordar todo mundo, eu vou acordar mais cedo. Tá quente, isso aqui. Quente, isso aqui. Nossa senhora. Eu vou tentar acordar mais cedo amanhã, rapaziada, pra gravar, mano, acordando o Richard, tá ligado? Sim. Então se você quiser parte 2 desse vídeo, já deixa o like. E é isso, mano. Vou deixar esse vídeo por aqui. É nóis, valeu e fui.